A gente vai pra final! A gente vai pra final, porra! A gente vai, caralho! Falou, rapaziada! Bom dia! E aí, vem? E aí? Tudo bom? Vou começar já tudo, vai começar e ele vai contar. Legal. Aí eu tenho pelo menos um vídeo de férias. Nossa, muito sol. Pelo que tá aqui atrás da sombra do poste. É o que há. Vamos, família! Bora! Vamos que hoje não tem pra ninguém, hein? Bora, morrer, rapaziada! Você tá escrito só gol, hein? Só gol, ah, mas a gente já tava ruim, desculpa. Eu sabia. Ah, tá. Pensei que você tava torcendo pros dois times escondidos. É. Ah, tá doido? Eu vi os caras chegando. Aí é Red, cadê? Ai, caralho, mano. Aí. Juro por Deus, isso foi muito sensacional. Que é isso aí, JP? É a lista de FAP em coreano, mano. Mas pra falar isso... E aí? Gigo, um neuki. Aí eu falei, a pronúncia é vocês que se viram. É, isso como aí. É que é. Aí eu vi que o Titã tava mal da garganta ontem, eu comprei a balinha. Ah, boa. Mas não, eu sei que não ajuda muito porque House é fraco, sabe? Olha os caras, mano. Aí. Não, boa, valeu. Boa. Bora, rapaziada! Bora, Go Red! Agora eu vou pra casa ver o jogo. Ai, cara. Certo aí, então. Hã? Falta uma mão pro Lars. Vou jogar bem. Tá, ah, uma mão. Meu Deus, eu tô... Corta, corta, corta. Olha lá, de primeira, fala aí, de primeira. De primeira. Você acha legal isso? Sai, mano. Tá esse banilhozinho que ele veio de vez? Sai, mano. Tá em silêncio e trabalho. Não, fala isso, Zico. Não, bate aí na madeira três vezes. Bate na madeira, vai bater. Vem cá, espera aí. Vai bater na madeira três vezes. Bate aí na madeira. Vai bater. Pode bater, vai bater. Ah, o Titã. Teve um fã que tava aí, ó. O cara falou. Já comi a bala House. É, o House que ele falou, mas ele falou que a bala é fraca. House. E ele deu caralho, uns bagulho aqui pode. Em coreano aí. Vai falar isso aí, às vezes tá xingando de verdade. Filho da puta, você decorar aí o bagulho. Ele não vai nem conseguir falar. Qual a chance? Quem toca privado da Riot? Blindado. Porra, eu aceito o que o bagulho. Oi, entupiram uma piada. Ô, o cara entupiu o bagulho. A pia privada. Tá? Um dos dois. Não sabemos quem foi. Não, você viu. Você viu na hora que eu fui dar a mão, o cara... Sim, eu tô... Porque... Foi lá em cima? É. Vou chamar uma manutenção. Foi eu, sim. O cara não tinha que passar de perto. Vai, Jordan. Engraçado. Jordan, só uma vez. Hoje, por favor, Jordan. Foca um pouquinho. Só hoje, é pra dar trabalho. Ó, como os minhocas no anzol. Dá trabalho, sim. Foda-se. É muito bagunça, é difícil pro jogo, né?
Essa match aí, o GP da Audi que lá nos dois itens. Mas no primeiro item, assim, tipo, o Gui fala assim, você jura? Hugo, vocês estão acompanhando comigo aí, Summer Swift? E eu tô ouvindo aqui já da arena os gritos. E é assim que eu gosto. Você que tá em casa comigo, vem fazendo tour, vem passeando, vem acompanhando. Porque esse é o início de uma MD5. É o início de mais um passo na história do CBLOL. Serão os jogadores da Matilha ou serão os ninjas da Kabum que vão garantir a vaga na nossa grande final? A gente vai matar, a gente vai matar. Tá. Olha a Jinx, guys. Olha a Jinx, olha a Jinx. Não tem como chegar, não tem como chegar. Eu tenho. Ela morre. Eu tenho. Boa. Ô, Dizave, você tá jogando bem, hein, Dizave? Bora, bora. A gente tá no Zinco, né? Foda-se, é assim que a gente gosta. Raulzinho de morango, é Raulzinho de morango. É. Melancia. Mata o Jarvan, mata o Jarvan. Mata o Ari. Mata o Ari. Tá bom. Nossa, tipo, acertou uma ult muito boa, velho. Mata o Ari, mata o Ari. Ah, te deu velho. Tá bom, tá bom, de volta. Ah, Fagner, nossa, Graf e Flash? Vou ganhar matar todo mundo, ele andou pra trás. Ai. Morreu? Morreu. Puta, velho! Filha da puta! Não, mas tá bom. Não, mas só pra não foi demais, não. Olha lá, ele fez o gol. Vamos! Grab flechou em cima do cara. Meu Deus do céu! Vamos! Nossa, caralho! Matou? Vai, Guigo! Isso, caralho! Vamos! Isso, Guigo! Vamos, caralho! Boa, porra! Ai, boa, Guigo! E agora, é o Nexus quem vai caindo pra ser colocado no chão! E é vitória do time da Kabum! Bora, respira aí, primeiro. Vocês estavam muito, mano, um falando em cima do outro muito tempo, cara. Não, mas só, respira fundo só primeiro. Respira fundo aí, cara. É só respirar. Na hora dos objetivos, escutava isso. Tem que ter calma. O jogo, mano, essa série tá ganha. Vamos embora. 0-0, pô. Quatro. Foi. Pega o mal dele. Posso tacar ela, tem que eu pego ela. Aqui, o GP tá frisando. Comba? GP do GP. Tá aqui. GP, eu tô aqui. Tem GP. Entrando. Só falta um monte de sangue, moleque! Porra! É isso, família. Tá ganhando. Foi só um deslize, foi só pra acordar. Foi só pra eles acalmarem aquele jogo ali. Agora eles acalmaram. Inclusive, eu que pego ela só. Resetei, ó. Resetei. Ultei eles, tá? Ultei todos eles, Peguei todos também. GG, boa. Vai, Jesus. Fala mais. Ai, ai, guys, penta, guys. Penta. Ai, filha da puta. Não, dá GG até a casa do cara. Não, dá GG, porra. Dá GG, foda. Dá meu penta, seu moleque! Safado! Tá aqui, Raulzinho! Raulzinho! Tá aqui. Dá GG. Dá meu pinta! Ele vai dar pinta. Você vai dar meu pinta! Dá meu pinta! Moleque! Ô, Dizave, foi fácil esse jogo, Dizave? Foi fácil esse jogo? Dá pra mim, Titas. Dá pra mim, Titas. Tem jogo pra mim. Senta aí. Senta no chão. Bora, vai, Gui. Depois você come. Segura a banana. Senta aí. Vai, inspira. Fecha bem, o olho. Inspira, bem fundo. Aí, Titas. Sai, Greve, sai, Greve. Matou, Titas, só vai, tá? Matou. Matou?
Solado horrível, já tá gritando. Calma, era de nós. É, mas eu não tem smite. Isso aqui é muito bom, velho. Isso é muito bom. Calmo! Vamos! Nossa, caralho. Ele fala calmo e grita. Ah, acho que eu morri. Ele tem IGA. Não, cara, não. IGA tá porra! É nosso, porra! É nosso. Vamos! Calma. Não, falou, vai morrer todo mundo, jogo. Caralho, tá louco? Porra! Eu seguro esse GG aí. 0-0. Não doi nada, guys. 35 no chão, todo mundo. Vai, no chão. Vamos. Vamo. Relaxa, pensa em nada. Só na respiração. 3, 2, 1. Essa daqui é a rota pra mim, não. Indicar o bot diff. Calma. É assim, né? Quando a Avenger fala, ele é assim. Caralho, Avenger. Meu Deus, cara. Se você tá acabou. O Jojo é forte. Nice. Olha, Guigão. Finalmente, cara. Vai matar o morreu. Vamos, porra! Tem mais um aí. Vai morrer também. Mata esse cara, Caralho, opa, mais um. É brinde! É brinde! Alô, Linguini! É isso aí, Linguini! Fala mais aí, Raul! Você vai pra casa, irmão! GG! A gente vai pra final! A gente vai pra final, porra! A gente vai, caralho! Falou, rapaziada! Jogaram bem, rapaziada! Parabéns! Assiste nós na final, nossas moleques! Assiste em camarote lá na final, tá? A gente vai pra final, Vitor! Não ia pra final, vamos! Mais um. Mais um. Tá louco, eu não tinha nem dado brilho, tinha certeza que a gente ia ganhar. Sempre é difícil, nunca é fácil. É, daí não. Parabéns. Valeu, mano. Bom jogo, cara. Quase mataram do coração. É bom, eu morri. Boa sorte na final. Valeu, mano. Bom estudo de vocês também. Valeu. Tamo junto, mano. Valeu.